Sustentabilidade. O ramo da construção civil é um dos que mais causa impactos no meio ambiente, sem dúvida alguma. Pensando nisso, uma empresa do setor aqui de Araçatuba decidiu investir em ações que prometem trazer um futuro melhor para as novas gerações. Vem comigo, veja que coisa interessante. Vamos lá na tela. A realidade é preocupante. 60% do lixo sólido do país vem da construção de obras e 70% desse total poderia ser reutilizado. Esse é o balanço da Associação Brasileira para a Reciclagem de Resíduos de Construção Civil e Demolição. Mas aqui na região, algumas mudanças de comportamento dão esperança de um cenário diferente, voltado a contribuir com a natureza. A sustentabilidade, fruto de uma consciência ambiental, vem ganhando cada vez mais espaço no setor da construção civil. Aqui em Araçatuba, uma empresa do ramo tem investido em ações que farão toda a diferença para garantir um futuro melhor para as novas gerações. Neste prédio, nada de desperdício. A água da chuva é usada para algumas tarefas, como regar as plantas. As plaquinhas espalhadas pelo local não mentem. Reaproveitar é o lema por aqui. Ultimamente, nos nossos empreendimentos, nós temos feito o reuso da água de chuva. Então, essa água, a água que cai no telhado, na cobertura, ela é captada por tubulações que vão até o subsolo do prédio. No subsolo do prédio, nós temos as cisternas. Nesse empreendimento, nós temos duas cisternas de 10 mil litros cada uma. Essa água é armazenada lá e depois ela é enviada na área comum do prédio, no térreo, no mezanino, na calçada, através de um pressurizador. Então, essa água é reaproveitada para regar os jardins do prédio, lavar a área comum quando necessário. Né? Então, ela é aproveitada dessa forma. A reciclagem dos entulhos de construção também é um projeto que merece destaque. Os materiais são separados e alguns deles são destinados à fabricação do tijolo ecológico e à preparação de uma massa utilizada na obra. Esse tijolo foi ensaiado em um laboratório competente, ele foi aprovado, então nós temos utilizado ele em alguns tipos de serviço, né? Por exemplo, muretas de jardim, temos utilizado ele para em cima de vãos de portas e janelas, que é um elemento importante durante a construção, e mais alguma outra aplicação que se mostrar necessária e adequada para o uso dele. É aqui que a mágica acontece, onde os tijolos são fabricados. Quem vai falar melhor com a gente é o Roberto, que também é engenheiro. Roberto, me fala, então, isso daqui é feito com materiais que seriam descartados, né, da construção? Sim, a gente faz os tijolos ecológicos com solo, né, que é a própria terra natural do terreno, misturada com cimento. E a gente está fazendo o uso do material reciclado de obra. O que é o material? É o resíduo da construção. E esse processo parece ser simples, né? É um processo bem simples, né? Ele é feito aqui no canteiro de obra mesmo. Não é necessário o uso de forno, então a gente também não tem o problema de queima de material, né, para fazer a produção. É uma produção só prensada, né? Então a gente faz o material, joga na máquina, a máquina já tem a forma própria e basta uma prensagem do produto, ele já sai no formato, já sai pronto para uso aí. E é assim, de tijolinho em tijolinho, que se constrói um mundo com mais responsabilidade e amor pelo meio ambiente. Bom, hoje em dia tudo gera entulho, gera produto que vai para o meio ambiente, né? Eu acho que a conta está ficando grande, né? E nós temos que olhar para isso, não tem jeito, né? Daqui a pouco vem a conta e não vai ficar barato para nós, né? Então a gente acha muito importante essa questão, né? Hoje em dia a conta que nós temos é cada três prédios feitos com o entulho gerado por eles daria para fazer mais um. Então é bastante. Então a gente tem que estar atento
para essa questão hoje do meio ambiente.